Yo guys, aquí está Friday Feature, a mi host Sombre. Ahora me tiene un guest que está el primer persona musicante como el saxofón tradicional, Siegfried Hart. ¿Qué tal, Kiko, man? Suave, man. Tranquilo. ¿Sabe? ¿Cómo está bien de bono? ¿Cómo está bien de bono? Ya, yeah, corona tiene turcos riba lockdown. Tiki performance, tiki duramente less, tiki volgmento de school, pero no me da sigue practicado. ¿Sí? Can el asas proba live performance para você bora? Full. Mane meta da ting gigs nang set, mane pa full zomer. Ah. Da outra coisa agora que canta. Com. Anto com. Nanta pa piano algo de despedir de September. Que que santa começar em back. Bom, daí isso falta, não? Bom, me da quero um mês, vai a falta de... So. Ah. Falta de energia de público, não? Yeah. Perform. The clap man, the mané, five cubo. No feel. By the way, está aí como desse coque, da roupa mais mané, no prep, so me llega, vai nem pergunta também, sabe? Vai, vai. Número um, não está clap, vai ver, antes for. So, antes vai para pergunta número um, man. Só que te pergunta com a mim, tem mês para abo, depois antes vai para next sector, que também pergunta com saia via social media, and depois me tem três random questions, não gosta disso para papo, para frame. Mané, para prep, como sabe. Bom, manda com, okay. Não foi oxa. Pergunta vou conhecer número um. Vou conhecer com certeza. Esse é perfeito, você sabe, né? Chill vibes. Sim. Pergunta número um. Conta com... Olha, um viaja mais. Você não tem não? Pergunta número um. Conta-nos um tique de quem se frita a tal. Well, não dá um drama. Não dá um drama. Não dá um drama. Não dá um drama. Representar no nome sem si. Dale, criollo. Gusto toca drum, punt. Yeah, claro. Não, pero esa está basically sí. Mi gusto toca drum, drummer. Me gusta la música tradicional de Aruba. Okay. Y Aruba Banera Corso, hopi mes. Ando seta un día conozco más, me está experimentando con él at the moment. Okay. Estudiando na Code Arts, conservatorio en Rotterdam. Okay. Anto, yeah, that's it basically. Você disse que high for working. Olha, se jump de bia para pergunta número 2. Como a boa começar de música? Anto, mané, please with me, botar a tapa de gaita da bateria para Blake Leite que conta. Digo só, ama começar nada, pero mané, tem uma chega. Não tem um talento musical. Ah, well, me dá desse pontavo só. Não. Me nunca bateria para Blake Leite, ó. Não. Para é mas bate o vídeo para Hampton. Ah, so, okay. Gosta de som de Black Lady. Porta se não me foi. Já, porta se o baile para Hampton. Mas o Hampton sonou, o vídeo para o drum set. Ok. Então, eta hasta com um shout-out para meu primo, Jonathan Outscoring. Nós okay. Traga um drum set de Hampton. Desse mané, está ali. Você hope Hampton esse grupo na outro. Onde meu primo se curar. Então, a tarde nós também... Chamber bigoi. Oh. Como é boa, só de ganhar mesmo. Certo também. Você é vídeo não online, como tu vai comer na toca riba way, é que tu cosne riba caia. Certo. Cara, você tem sua vibe com sua menina tô. Man, a vibe tá da take pro meu com YouTube that even existe. Então, e não começar riba Hampton tô. Certo, mas Hampton. Blip. Ei, ela vai assim na Leo, man. Ei, eu coop e ainda não, me não bici com aqui. Pero me dá eu prato para lá, assim que vem. Ah, ué? Mas hasta trago um setup assim na David Cameron. Com Hampton, então com Block. Juan, David Cameron. Bem, bani bo cama, tocando. Certo, então, botando assim, arriba mi cama, tomando estúl. Então, na banda tinha coi, aí traz a work, mano. Por aí, ela pior, mas assim, eu vou comprar um paricomá, tem que ela upgrade. A homem está estudando na Holanda. É, mas não dá um tique mais, mas para começar a via de ham, tique the next step. Uau, é costa, ok. Ah, minha mama comprou um snare drum para mim, um Christmas. Mas é sempre, tá, saco, me tal, tá, quer. Compre drum set, porque está muito caro. Então, mas até compre uma guitarra. Diz para mim tocar um instrumento, sabe? Então, com 4 anos, minha mãe compra um snare drum.
Então, é dado um combination de snare drum com heavy. Estou dando um contrário que coisa de outros. Ei, ei, Malody! Ei, tu não toca com isso. Ei, let's lectura tarde. Então, depois, a mim com meu primo Jonathan, é meu gai com uma traja de drum kit. É para mim drum kit, tá. Sim. Mostrar outra trana com isso nós. Então, me prometo paycheck, mas compra drum set second hand. Se com um brother que tu chama Dior Marchena. Como eu estou aqui, é gai que toda maneira onde eu prometo ganhar, como eu look up to, ou eu estou vai Rockfest. Você está vai com Rockfest. Mas vai um só com brother. Não, eu estou heavy metal head, então eu estou aqui Dior, toca double pedal, tic, de maneira é a minha graça coisa. The guy vendemi, ela vendemi super cheap actually. Me que sabe algo de mane doce em Florim, me que sabe? Full 100%. Ande quando, bisame quando da é tempo e ongeveu. Só o tempo, é tempo um drum set é mais cheap, só me da Bell Clifix, não? Só da Bell Clifix, ei, quando drum set mais barato que você. Mas eu devo não ter que investir Amazon que come. Ande tempo é da 900 pico. Pero opa, um guy de 4 anos, 3 anos, 900 tempo, não? Tô bem. Então, Dior vendeu um chip, só. Grateful, thankful na Dior Martina. Você é doce em algo? Doce em algo, só. Você também é hashtag ganga, não? Mesmo. Hashtag ganga. Você tá ali, mas não é sponsoring mesmo. Você é, de verdade. Bambons, né, de viagem, pergunta número 3. Você, hoje em dia, conhecia você como um drummer, mas você tem um precaution nesse tema, correto? Então, se você vai dive deep, que você vai escrever para mim, entra em dois. Mas, hopefully, você vai falar correto, precautions. Sim, sim, sim. Falava muito grande para mim. Uau. Tecnicamente, drum também tem que ser precaution. Ok. Precaution, um samenvatting. Mm-hmm. De tour instrument com de slag instrumenten. Ok. Dus, anto DSA, het ek het a split. Na, is una melodico, kamine dat mané xylophone. Wat ek het a xylophone? Na, pero bang, me desi, kasa ko di kapies? Of si bukaba da split, kontike maas ik het a xylophone? Xylophone, klokkenspel. En koko pa te toke na basis. Ping, ping, ping. Ah, ok, ja. Ekoi, et a, tu koko da dal. Aha, ekoi me. Tu koko da dal. Despes botin percussion ko pa te toke ku stick. Okay. Quando um palo de momento, então quando dá algo, o drum set está caindo de ser outro andro, porque tem mais. Então depois você tem a sonar com a mão. Conga, com o tambor, com o recone. Então depois, mais na banda de ser, você tem a cona chiquita, mas nem maraca. Maraca, raspa. Certo, certo. Você tem que dar dalba, certo? Mas é rítmico. E é também um costa dal na errante, não? Ok, yeah. É tecno, vamos dizer assim. Sim. Ok. Essa é também com essa categoria, sim. Mas de moda criollo, de bacaya, a percussão que a gente não usa é som de mão. Ok. Então, é skin on skin. Sim, eu sei. A mim é mais um stick on skin, guys. Okay. Isso é um pouco dito. Vamos dizer, me quero avisar nada. Eu sou mais um stick player, então eu toco drum set, eu toco timbal, pero eu estudo hopi também, eu estudo tambor hopi, eu estudo chapi, wiri, na escola também eu estudo instrumentos de Brasil, instrumentos de Turquia, com o hopi com mão. Sim. Mas é nota muito forte. E também é bom para aqui, assim, tem gente que é act photographers, então eu faço um tiki vídeo. Eu fui no vídeo dos Sticky Photographers. Mas não compreendeu. Bonita explicação para mim, para compreender, vai daí. Certo, pensei mesmo. Pensei mesmo. Ah, thanks. Mas eu vou conhecer o Steven. E na debate eu tive um concerto live de Abierno, então eu vou fazer behind scenes para mim. Que depois eu vou fazer desordem e bebê, não? Mas eu vou, what? Daí que não tem ritmo, perdão a preta. It's not it. Sim. Pero, uau, mané, mais tanto eu vou mais que drums, right? Eu não vou tocar bass. Não, eu vou tocar... Uau, não sei o que eu toco. É um... Eu devo ser da conga, pero eu não sou seguro. É de três, não? De mão, sim. Aham, sim. Mané, eu vou... Me gusta o sonido aí.
Certa percussão, mano. Mas, né? O piano com nota músico também não sei. Ah, ok. O piti que falou, mano, com um trompete. Ei! Certo. Sobre ritmo de coisa. Certo. Mas quem me respeita, Renan, que toca saxofone. Eu sou mistinho, eu sou nido quando sai a fazer coisa. Pero, não dá para mim. Me gusta... Assim, mais padre me come. Sim. Daí é o meu instrumento, basicamente. Não, mas digo que tu me lês, não? Tu me lês, não, só a minuto em ritmo, irmão. Ei, sim, assim, o que... Não passou, não, mas a minha lê é um leite branco. Mas, minuto em ritmo, é... Olha, gente. Certo, pergunta número 4. Robô, aí, tipo, tem que be, I just want to play drums, right? Que o Pablo também, que means drums, Pablo? Mas eu assim, vou explicar um pouco de fotógrafo. Mas agora eu tenho a câmera de mim, mas eu tenho assim, mais confiança de mim mesmo, que tu coisa assim mais possível, se você quer dizer. Even the challenges na comida raia, a coisa que eu também, vou saco de sim a fidger, que não tem nenhum. Ah, fidger, você quer? So. Certo, certo. Se você tem uma explicação para amigo fotógrafo, o que eu também trampo, Pablo? Uau, mas mi tamita sindi lo que babisa anto zene a bing hobby bia como un joke na school dor como a mita ta sinta hobby bia den harmonia la harmonia bani un drummer un brado dimi anto ora las como se bira hobby complex mane a mita dis waki guy mane man I just want to play drums man anto e guy to mane sad jesus filho porque te berano mane bada studia na school basa mane. Então, o que está passando com drums? Está um parte assim, confortável para mim de minha vida, como eu vou dizer, porque eu consigo tipo, fazer casa que custa assim, possível. Vai, até chegar num level que eu tenho até roupa medo para tocar antes, como eu toco, vou ser live. Pero se eu estou distrás de drums, mane hope costa possible pa mi. Okay. Anto eta hasta un mane un zen thing pa mi. Okay. Eta kung mane ba no sa papi worry wa no sa tagan ko no por el laptop din class so hyper. Bote keda mane. Sa. Ey, ora mi ta trase drums mi ta kung mane zone out drums. Anto edo claro di pavo basicamente, mane ora por trase. Sa. Pensei mi ke dis hasi sai so. Anto de mi vida acaba me dá-se hopi, outra coisa. Des, isso aí tem que comer, aliás. Mas eu não me chamo na escola, mas me chamo na escola, para mim, gastar me fala. Mas a minha escola não estava tendo genug de arte para nós, para quando nos interessar em escola. Se você quer dizer, mas... De minha banda, mas... Só, lês não está viral. Mas hopi em tono. Eu pensava na mavo... É da uma vibe, uma avó da suave, mas depois na avó, ela vira pior esta avó. Então, quando eu vou rolando para estudar, é da mais interessante toque, mas que eu tenho certo lesson da lá, mas o toque eu tenho mais Minsa, a way on the give a lesson, da mais. Mas estudo mídia também, mas da mais inferior em boa direção. Então. Que você sente a rua para me sentir para progressar aqui na mão? Ó, a minha raia um flaws mais grande de education system de Aruba tá com a nota incorporar roupicos de cultura de na escola. Então eu vou grow up com mané não que bise a palavra é full, pero botão tiki vai dizer tá. Mas é detached de boa cultura. Então, hopi gente também pensava, mas não, man. É como que, man, brother, piano puro. Pero, ó, mas não que put on the spot. Bom, se me diz para um trabalho, mas se vou falar 4 genres de Aruba. Então, don't worry, I'll wait. Então, tem hopi, man. Tem hopi. Esse é o meu whole point. Nós los hopi a maioria gente sabe um of dos ante um bem waltz são os himnos de um waltz ante portar tumba ante depois vou te dizer soca
sei, a Toque Soca de Aruba tem um ticket diferente com de Trinidad e Tobago. Ou foi outra, Isla Nariba. Então, Vorbet vai relegar com o Mané Santo Domingo. Ganham que está na cultura Techup. Você sabe, são nada aí, e coi na escola, ribacaia. Então, o link aí, se nós tinha sei, nós lota houve mais proud de tá Mané Rubiano. Então, você tinha identity aí. Me diga, sei falta, qual está se você tinha mais proud? Sim, mas onde eu vou rinquê-lo, Mané? Só bom vou rinquê-lo, vou fazer o escândalo, Mané? Lo que ambos pensa también es que es que nos haya hope with... no incorpora arte, ¿no? Como un okay. un fac. Entonces, yo ahora bota vira más pero comenzar de bases, cabo. Bases. So bases. Okay. O sea, en anta, pero sea, anto knowledge. Esta bota hasta usar como un incentive. ¿Vos sabes qué me mane mense, imaginava que a gente deu um class ante a menina te bisam entende que brother, se bolha top bom den e reikenen com tal, ante bono assim fastioso, malad bo pu toca drums, muita muita cinta, trep, ei, não tá pa, ei, não papi, ei, não papi comi brother, não pa, ei, me tinco baia de drums ei, malad, ei, ei, clap, mafilo, brother, me tá pu descrevendo assim aqui, jabs, pode comer, focus. Man, we love them. Hey, we love them. Leaves, wa. But so, mene, I'm looking on the mikira by a word, because mene, skidiness, mes, ta mene, un direction ku, ni po pensa ku nos haya antiki dens kultura, right? Denje, pero kumi ta kwa di skidiness, mas, ta mene, World War II. World War, sa. Which ta, eh, mis ti, mes tori, ni, afe, par skidiness, pero ta, ame ta kwa da mucho di nos, mene cultura jang of mene fake kiko e cultura bini baget mene of ami no laptop maybe to say pero no and not come for hobby okay sobra et tinta mago ko dos cos me te quere et tinta mago ko un nothing hobby data skibi dos mene mas un curso da me di ata over di koi seta uno e di dos sta con di trattamento di buchi. Dus non sta a buchi na di Holanda. Hobby viaja. Dus come ne. Viaja na Aruba no sta trahando buchi, o sa pa tra ti un es ki BMS e tengo bai a fo print. Tanti in placa, cobiar nunca di sen. Ma filgo. Ting otra cosa non godo den camina, ma come ne. Same am the care, no? I'm the listen drummer. So. Cesar, I'm the photographer. Nós estamos having conversations and things in this area, but it's interesting, basicamente. Cesar, it's true. But the scene, it's like, nós opinionam se algo que dá, algo toca drums, and it's like a portrait. Se dá nos knowledge, tá, baguet? Se dá nos bonder. Vam back na pergunta número, vam back now, vam seguir que é pergunta número 5. Tá, 5 aqui. Crosshair Project. Kiko inspira bolso para lançar projeto assim, que é aqui na inspiração para trair gele, e Kiko, no, Kiko, se não vou explicar, dons de gele. Ué, eu me devo explicar, mané, na Hopi, está ali media, botinho que dona, mané, o Miss Universe Answer, você? Ei, vai, Pedro. Well, Glenn, é coisa começar com inspiração, me media. Ah, do nome. Pero me doy nave con crio style. Ah, vai, Pedro. A mí que crees, me da de un nombre para banda, man. Entonces, okay. Just ponen los fam junto. That's it. Next. Ela zona bom. That's it. Anto, ese ya pasa, nos promete, hey, el teléfono lo bloqueada. Está bloqueada, bye, man. O sea, tiene un fallo técnico en rato, sí, ¿no? Anto, bueno, ¿cómo está? Ajá. Nos promete que en la Caribbean Sea Jazz Festival, a mí que crees, nos da el nombre de un banda, anto no sé cómo up que name. Bueno, ¿se queda un poco de tiempo pasado, cabrón? Sí, un poco de tiempo pasado. Okay. Bien, no sabe. Ok. Anto, pero nós nunca amane echt compose cantiga, nós tata cover cantiga, um, dois cantiga aqui, ah, é. Que tá demastando em background, você sabe? Okay. Que tá train, amigo cresce no estúdio, a fo, pero na diferente país, então, ela amane está ali by the hold. Então, nossa mesa assim na Hopi, mané, ó, me toca de banda na Hopi driver, e não.
Pero toch eta mane en ota miko kum da ta hasi na Aruba ku greb, za? Anteriore no se bin back, ei, ela bin un vacanzi ki nan, to no se bai di mi studio na dena, tiam, no se mane man, stingu grab un album. Ela kum se mane sina sample, tego la end up na a woki, kwe ta bai end of whole full trot. Kan e jam session e a kum in se back? Se a, e jam session e a se... Ku a nos mes ta bezig ta record nos mes, se ando sound engineering, kres ta mixi master, ku tu recone, o sa? Se. Arrubiano. Ese, no? Arrubiano. Se. Pero mi gusta mene, vou ver, quanti cantico ku mi gusta ku sa aqui? Alegria? Se. U, e, coitinho, sino mene un... Eta algo Aruba tamene falta pio din e young na mabutesina. Mene eta sina mene mene ke bise palabra pero eta e din un warm te kune. So mene most gusta kune mene most songs ko sale o to mene low key un tik di pras un tik di moody pa tras. Mene sa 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 mene din bocara felicidad e lo botavo sin sina bom era pas kuchele mene ta ma I appreciate the song. Amigo Cresta dry hope sina no. Des mane un hyper happy nature over excited yeah. Type of energy matende sun tambe smile just smile just smile just smile just smile tambe to duche so sam mi dico di sono mane ante preta come ti chiede maioria di conoscermi se mi no gusta un cantica mi ta aha mi ti problemi come io tengo un filter anto non è problema. Ja, wap. E next kan dika kuta besali po ta un reggae des. Ando matende kung bono gusto reggae. Ah, man. E, sa kiko, sa kita ta e episode number 2. Kame e nang, no? Ay, so, pwede, e koki, a wamere kutele, prende sa, e la komisa un tiki un troll, no? Mene mi no gusta reggae hopi. Pero mi sa kumene ti un big call patay di reggae. Mene si mi bisa mene, e mi no gusta rock. Hope hindo da ba. Yeah, open. Baget, ako tele mene. So me actually no gusta reggae, pero me no da war tampoco, né? No, man, pa sobra. Ah, but the from hindo de mi vida ko matende no gusta reggae. Reggae da un genre hope acceptable, but mene igan ko tende rock, tende reggae, chill. Igan ko da deep thing, the hip hop, chill. So, is it the fun of it pa mitando, né? E preta da dimas hindo sa asali bi sobi sami den DM se kone. E mi da pouco gusta reggae. A mi dovene, ah, vede, è da fun. Pero, mi biggest goal ultimo con eta, mi da che da post un tiki di gelo, posso, eta dis, un eta reagir, no? Eta mes comene, ah, reggae. Se. A mi da è hilarious. Pa mi, reggae da gusta, se da, in general. Maybe mi no attende un bon band ainda, gente che manda mi jala, anto mi no hai un great, pa mi da gis, vede. A me lo consejavo, vede, tende un album, ando como se tende full, ando si bueno gusta ni un cantica de álbum, yo re reggae no te pago. Ok, doname un álbum, no te voy a tender. Pero para ti que tende full. So, doname un nombre, full. Es de Bob... Me le gasta tres mejores de mi vida, vampe. Bob Marley, ando el álbum llama Babylon by Boss. Es un live concert. Ahora me escribí. Entonces, si después ya sé, yo recibí un avisado Glenn. It's not for you. No, no. See, it's say I'm able. Not gonna happen, man. Bob Marley. Sir. And Babylon, right? Babylon by Boss. By Boss. Perfect. Sir, but are you? Sir, by Babylon, the kid with the hair. Sir, but there you go. This I was a big fan of the reggae, though. Sir. Okay. Okay. Like nang. Nosotros ve agree. O te que hopi. Mi no te toque hopi hopi. Ah. Te wish como lo por toque hopi hopi. Pero, mané, a mí no te pega this. O puto, te de un banda de reggae y no pega. Ya. Mané, ¿ah? What? Te que mané contra de. Sí. Ma filbo. Bang, última pergunta. É da Bay of the Cossack Project ainda. Cool. Quem não está envolvido em projeto? Sabe, ah, vou querer esse menino. Quem mais está dentro?
Um guy que no Sager, que tá crossar também, crossar da 300. Ok. Basically, que tá Darwin, Amy e Chris, Darwin Rogers. Tá. Até tá dois músicos, um multimídia, slash manager, slash management, okay. Slash coordinator, slash turcos. Tem um title. Ah, certo. Então, você como conhece o Darwin? Me dá uma rolada para ficar em cima daqueles 3, 4 anos passando. Um aí desse irmão bem rico. É um homem que é message me, pensando em mim, não sei, me acabou de cubo de algum projeto, me dei mexendo aqui projeto, mas é um homem que é drive up de onde está a Bíblia que é Groningen, irmão. Sim. Ando me dando, uau, determination, esse é o gosto de renda, né? Ela bem te e não, papi, acumulado de bar, você dá duas cervejas, vamos mover e acabou. Ando me dando, rode, é gai que tá a sua coisa. Sim, Darwin do full trot. Hey, Darwin, a 30 de um projeto, instead of this film, GoFundMe video. That's it. Depois ele disse, ei, uai, me boas, dá tal coisa mais, ei, me boas, dá tal coisa mais, ei, me boas, dá tal coisa mais. Gino, só como é gai que tá a crossar o filme. Ela show assim, no beloved the project. Então, okay. E o resto da banda, não se queda mix and match, músico, mm-hmm. Dependendo do genre. Mas o dance mesmo está gravando aqui para nós. Correto. Ele é. A trombone de G-Smile, é da. Sim, tem G-Smile. A G-Smile. Sim. Ante Rombe que tem G-Smile, mas você ele acaba. Como é que pode ter cantica que chama G-Smile? Sério, sério? Sério. Focus, não? Não, não, é da Focus, é da Focus, é da Focus. Mas vou ver com ele, eu vi essa mensagem, que era Focus sobre ritmo, só. Mas perdonei a Biaquina. Pero, se a passou, me ajuda ele com o Steven Hope, com a minha... Minha lembrança na social media, pero com a melhorar a presença online, do que assim. Passou, nós temos um tiki help com o que nós nota Xeng Adem. Sim. Então, uma cabeça de palavra Xeng. Sim, do do. Ah, maca. Duro. Dessa pontuação acaba entrando na minha curva. Agora vou dizer, digo, emoji. Socorro. Tap. Nunca, ai, não, assim me dolou. Ei, nós vamos para a parte de uma ponta aqui no Instagram. Então, se você não quer me. Punta mi next guest na pergunta, pode dizer me ask me botar um banner no Instagram de minhas stories, ando boa punta mi pergunta, para mim punta não, basicamente. Tem um que vou conhecer, ao menos assim vou conhecer para mim, né? Pero tem dois não que pedi me, tem uma way para mencionar na nota. So Suhaila D, Kerman, a second question, diz saludos para Fritz. Qual? Isso que é isso? Suhaila Pash. Ah, que não sabia. Ah, certo. Saludos. Ele pergunta, diz saludos para a Fridja. Me tem ele duas perguntas de Liam Kelly. É da ponta aqui, qual tá o favorite Dave Matthews Band song? Song. Tá. Chama, bem conta de Dave Matthews que eu dei na Holanda. Ah, ok. Shit. Quase isso é também que da sempre meu all time favorite com esse nome da Grave Digger, pero a outra que me começa a move on, vai com Grave Digger, man. Tá. Oh, que the challenge, que the de dois. Tô para pensar um rato. Menos sa, para sobre me é sunco e gusta, mas começa a me gostar o pitame, é algo de end. Ah, so, okay. A drum está bem open half a day. Ok. Ele quer ele não sabe que eu estou piando. Sim. Vamos levar na social media pergunta número 3. A pergunta está: meu favorite drummer and why? Essa aqui, segundo está pedindo para o nosso amigo Denzel. Denzel? Sim. Ela pergunta: favorite drummer and why? In a way, me não tem maneira. Single favorite drummer. Sobre a mim te gusta maneira como eu expliquei. Mane ora me vai com drummer, doesn't matter. Na rua, mane hope gente tá approach music assim, não. Na tua vai com gente, ai, guys, o técnico pouco cacau, é, guys,
Não, a meta é que mané, é que gaita em bom. Comi por cima de jeito. Ah, rode, é gaita botar subir assim aqui, gaita vai lhe rir, dor de sei. Você viu, mano? Ah, então, aproveita e positive de não, lugar eu acho negativo. Zé, para mim sim, não? Vamos pôr em mim, é gaita técnico malo, bro. Yeah, okay. Okay, quanto é que dá me não, tá? Tá, meu filho. Então, dor de sei, me gusta hobby drummers, pero se me lembra esse Kistok, é lo que dá na Eric Harlan. Então, de com, dorco é gaita hobby expressivo atrás de seu instrumento. Então, esta maneira, esta mescosco, esta ponendo suas emotions de riba e drums. Então, hobby é neta, assim, sei, pero nada que da maneira. Tem um box, um vircante. Tem gai que tá by outside the box. Depois vem back up, tem a box, depois sali back. Sim, bossa, então, é top unexpected point de todo. Olha, para nós que não tá amante de drummers, quem é tanto, mas tem que banda e tal, foder. Esse aí, mano, é hobby, é da um gênero. Mano, se me visse Travis Barker, hobby é do outro, mano, sad, lengua, né, então. Não, obrigado, tem que ter, mano, um trigo mais jazz drummers, não? Ok. E me da querer estar ali su su runner up lota Chris Dave. Anto Chris Dave si bo portate ne cubo no saco batende, pero manela graba riba album di Adele. Okay. Ela graba riba mi sa se bo conosce D'Angelo. Na, D'Angelo. Ela graba riba album di D'Angelo, dus eta mane Fernanda Gaina cuta un tiki mas den e jazz scene. Okay. Pero mané hip hop, so me da deep de hip hop também. Hip hop jazz. Né. Olha, me deu um random question logo, só ela cai pop na cabeça. Qual é a mais, só mais que o abro tocando, botar rode com mané um brush. Riba drum, right? Que você tá? Mané que é perfeito que dá assim. Essa aí da lateral com brush. Então, efeito tapa é zona mané. De que genre, whatever, lo bozela, de que type of music? Ok, mané, esse aí me dá usé, hobby viado em jazz, então comfort hobby, dessa maneira, me dá bad bobo nunca, ever, igual um gai de carnaval, tocar com ele. Exactly. E outro motivo tá, me tá, sobre essa zona hobby pouco. Ou via bom, volume bom. Então, se me toca a maneira de restaurante, então, e manager vi via, ei, a banda tá aqui duro, você quer você pô. Não sabe, vai volume, switch para brush, via. Se eu me toca, me pô. Mané, e essa sali menos duro, você com? Isso aí, e também, agora me quer um certo efeito. Coral, maneira, agora bota tira correndo com as spoken words, mas não abre o papi, maneira. Alma, musiquico, bababá, até a botar de background. E, para abrir esse pouco, segundo, você se algo também com... So. Mirza, mais ou menos. Segundo, não é algo, você se algo nele de spoken word. Mas para mim é effect. É três, com brush to the way to go. Interessante, mas me dá para aqui para usar, para mim, o ar você usar ele, so, é interessante você. Banna, uno está aqui. Pergunta número 4. Segundo, mas há várias perguntas parecidas, mas deixa eu mesclar algum. Pero segundo, se alguém vem dizer, Alan, anto de Monte, quanto instrumento você toca, anto quadro favorito. Me te quer me pôr, yes, quadro favorito. Furuco, right? Wack, esse é um thing in trick question. Você sobra menos assim, você saca drum set não dá instrumento. É da hobby instrumento. Você é um set. É da set de drums. Mind fog. Sim. Oh, shit. Sim. Então, pergunta mesmo zona hobby dom. Eu chamo e corro dois com da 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 tipo assim. Se dá um set, você tem esse tipo de nome, right? Exactly, não tem. Okay. Dessa maneira, é icônico da... Você dá symbols. Você dá um tipo de... É um pouco de maneira, um pop de macaco, que você dá... Dá na outra. Você dá um tipo de instrumento. Você dá um instrumento que vem da Europa, que é snare drum, que é o que também me apoia.
Onda da mene mene march. Onda da espesso botin tom ku floor tom ku bass drum opo ad hopi costa mit ras drums. Das mi ultimate favorite instrument. Lota sowieso drum set, pero ding is set i tam mit un favorite qual da snare. Es nerv su me redo. Sa. Sa. Eta llega un tiki assim, eu levo com um tiki freak ali no snare drum, com um tempo que eu tenho bani 10, né? Oh, tiki. Ou seja, eu vou rolar no meu doso, mas... Olha, que eu cheguei a começar com hamchi, para dias, ou não? Oh, vou. Né, John? Me mesa de uma estiva num par. Sim? Sim. Mas agora, me dá de desgusto, não? Me dá de maneira que eu compro não caro, me dá de com um NT, um second hand, amen. Yeah, I want it. Pode gunesh. Mas é traga um. A mim mete me três câmeras aí arriba. Me dei mostrou essa câmera, tá na web para trás, não? Quando também né, ministra ainda traga full ainda. Também full vintage câmera, so me vou comprar de agora, botar estima algo, botar virar me um low key hoarder. Sim. Sim. Ah. Me te quer Steven ting esse nerd drum como traga, botem com André. Me dei messages isso. Sim. Nós vamos para a pergunta número 5, que é o último de social media também agora. Então, eu quis ver para fazer algo cortico. Não problema. Ever chega... Oh, sabe que vem o segundo de Jeff Maduro, sabe? Então, ever chega de try drumsticks, tricks? What a wordplay, man. So, drumsticks, tricks. Live thing show? A minha cara, a minha cara tem um teacher que é estranho na Aruba. Anto, a mi tahay nata yame stick twirling of stick tricks. Anto, mi tata momesa, mi tata wa DR toka metal, anto DR tata mani tata dry din so dede nang. Anto, mi tata asisay kaba ku pen na skolo ramino por, pero ku stick tama grani. Anto, mi tata karma yega un less na to. Momesa, buta fever. So, e minero mami sa, e men, kibata siya, no? Se bom, esse style não. Anda, ela visa um co, ela visa meu ac. Se um gajo cego vai do concerto, bota que era matter que bota sendo aí, não? Anda, me quedo meio wow. Des, anda dia e minha semana. Wow. Anda, metade é driver sim, ou me walk ainda é cedo, driver. Pero visa ela para energia com muita bem que tem esse aí. Me dá preferir que den train para mim mandar mal hier before. Magado. Mas o bidé não, porque você disse, me trouxe uma extra pergunta. Qual é o drum? Ai, Deus. Battery low. Qual é o meu problema? 10%, 10%. Isso, mas o que? Ah, drum. Qual é o meu drum, mamãe? Snare drum? Aham. E você tem um botinho toca ali também? É por. É tem um... O que te passa com o snare drum? É tem um... É também um yin spring. Um tiki que rec. Então, é spring e tá touch que fell. Qual tá... Só não tem que mané... Agora vou tocar. É desse nome é tar. Então, Kiko... Você agora vou aqui film. Vou atender... É classic antiga. Rack-tack. Rack-tack. Rack-tack, pa-pa-na-ba-na-ba-na-ba-na. E coi, ei? Dor de spring, né? Esta zona mais, esta zona opi mais. Ok. Se você não tem, esta pessoa não come, né? So, esse é o meu favorite song? Esse é o meu favorite instrument de drum set, né? De drum set e cu e snares, so, bobo que tem, não? Pode mandar um switch? Então, bota aqui e agora essa zona com pum, em vez de pá. Okay. Também é minha favorite song. Essa zona é um nido. Ok. É um nido, é feel. Ei, me deu uma boa palavra. Mas eu fiz uma coisa muito boa. Sim. É o único que eu me botou com a bomba de querer ter rádio. Mas é um jogo sempre, mas... Sim. Eu sou que talented. Não há cá. Você tem que responder com o imposto, não. Me tem três random questions, Paulo. Prometa, se eu tenho que dar na Bolife um título de um hit song, que é que ele está?
de. Uptown Funk. Uptown Funk? Se é de Senhor de Reis, de qual, não? Bruno Mars? De Bruno Mars. Ok. De qual Uptown Funk? Se é de Obi Funk. Se é Obi Storia. Ok, Obi. Não sei 10%, não sou aí dive, não sei, não sei 10%. Obi Storia, Obi Storia, de Glenn. Só. Ah, meti uno, se não tem mais tempo de espelho, me contava. Discordamos de agora uma começou assim a tocar guitarra. A mim? César, acordamos depois ou um story de agora okay, okay, assim, tocar guitarra. De duas perguntas de random questions, da botim cookies entre vira mudo ou bo nunca mais vou tocar o ritmo. Vira mudo, só. E vou na filha. Só. É curto, quase. Você que uma puta, uma pessoa dança, uma puta dança, quando é MD, mas um entrevista com um papiaco Siegfried, uma pessoa me tinha pergunta aqui, ela assim, de viável, de mim, vou compreender. É da dar toque duro assim, para sobrar. Hope ainda não sabe, para mim, canta para o coro, para Hope cantiga grande crossar. É Lounan. Stem bass, stem bass. Pero toque. Me dá um vira mudo só. Sign language, irmão. Mira que era porque vira um fotógrafo, mas como é que vem? Só, não tem esse ritmo de vira fotógrafo. De segunda, se botin cookies um genre de música que lo guarda de livre existência. Bainato. Oh, oh, de outra maneira, não me vou convencer de reggae. Bainato. Man, ei, agora é a vez do disco, digo que cresce sobre o que, ei, agora, ei, a meta é bainato, você vai para o poder de Colômbia, a meta gosta de música de Colômbia, hopi, bal, bainato. Basta. Mas é acordeão com isso, wiki, wii, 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 já, já, uma perdinha, está ali. Ei, me pode bebendo de bar de, ei, me dá com que eu me qual da turbar na rua? É, se tu é legit, não cantiga no mundo toca. Cara, hoje, a boda vai a renda, não costuma vai nato, tudo bem, roba boa. A mim tinha reggae fans, não, a boda vai nato, lovers, não. Quack, sua. Ah, well, eu era, me disse, não, mandamos um boom. Mandamos um álbum. Mas tem de open-minded. Não, não, for real, tem de open-minded. Sempre eu acho que o Babylon que dá. Babylon by Boss. Não, não tem chance, não tem chance. Você sabe como eu realmente gosto da parte de Bob, não? É conta como depois de Bob, não tem hope mais com a Hit Me Boom. Se você quer dizer, ela vira hope. Botei isso na palma. Tinha isso não roupa bom, com a zona bom para mim, mas tu com os bodes aí para mim, zona roupa, cara. Vai ver? Então, para mim, me não gosta de um, se não é top, não, bodes aí, é nada para mim. Yeah, você não tem problema com ele. Deus me dá roupa e ele mandar para o Bainato, dá um bom dia, Pablo. Não, hey, bring it, man. Se você quer receber a tour, pergunta como dá tem para você, se tem algum curso extra que é papel. É um bom exame, algo de boa guitarra. Isso, bacana. Bacana. Olha só, mas como é que é Steven Drums, um brother de Patrick Ricol, a Dunami, um guitarra, não? Se não tem tempo, ele passava um. Então, se não me disse, que sim, eu toco um instrumento. Antes, fez um trevo. Pô, um buraco. Não, mas é assim. Mas eu vou deixar a tua irmã ainda a casa, não foi lá, anda. Me direi, você aqui que é o homem de toca, right? Não é assim a metade de um cantinho com o governo, né? Você que é o homem de filha, nem seguir progressar. Então, mami, tocando, pensando que eu vou deixar na frente, não? Então, é um full ball. Sim. Ventana grande. A minha cortina abrir, tá tocando, ainda passa. Right? A gente quer dar o me toca, tá? Ah, a gente quer dar feeling isso. Eu mando, isso aí, pelo menos 5, 10 minutos, me dá a minha cabeça, o me dá um boxer sword. E legit, tava na barra, dei a ventana, dei um boxer sword, a 5, a da full minute, DJ. A do Edima, não dá. Eu tô me
Mi nunca conto online tampoco, so. Se dá tempo, eu não tenho nenhuma história mais que eu contar. Algo como que um shout out para o next project que está vindo, maybe algo como que highlight. A boca está já, amigo, cresce vai sacar EP, hope soon. Se tu gosta bem bom, nós estamos gravando nosso álbum na novembro. Então, é isso aí, basically. Então, eu tenho a boa de Facebook, so Facebook me depois aqui full vídeo. Me dei tag para o Facebook page também, Crash Art Project. Sim. Agora, me dei tag para que não volte boa só para que dá cubo só, né? Updates em tudo de música. On. Ele vai Instagram também? Sabe, me dá cedo de mesmo. Me dei tag para que não volte lá, então, para que dá update. Então, esse aí está o meu second episode, guys. Hopefully, você enjoy. Se você chega até a work, legal, me sabe de uma maneira ou outra. Ele está great. Cedo até, so, topa.